Poolside. Yeah.
pra ver que ele não tem nada de bobo, né? Salta bem pra caralho. Largada muito ruim, acabei pulando mal do gate, tive que fazer uma prova de recuperação, graças a Deus consegui recuperar bem, está um pouco difícil de ultrapassar, mas consegui manter o ritmo bom até o fim e vencer a segunda bateria, vencer a geral aqui também. Gostaria de agradecer toda a minha equipe, SW, Yamaha, Sub-27, os patrocinadores Pirelli, Montoo, W Ladas, DK Academia, Nothing, Rodney Smith, Sig Visual, Rock Parts e todos que torceram com a gente aí. Agora o próximo desafio era Copa Minas semana que vem. Valeu!